Que é isso, Pedro? Que é isso? Que é isso? Que é isso? É o quê, Pedro? Hã? Chocolate. Hã? Dá pra titia, dá. Que é isso, Pedro? Que é isso? Hã? Hã? Tá gostoso o chocolate? Hã? Tá gostoso? Que você achou aí, Pedro? Que você achou? Você vai comer? Dá um pedacinho pra titia. Dá pra titia? Tá? Dá pra titia, dá? Tá gostoso o chocolate?